Mais uma novinha. Deixa ela quieta aí no canto dela, vamos para outro local. Acho que é Juriti, né? Ou não? Polinha? Tudo é parecido, essas. É, mais fácil. Ó, fica aquele lagarto ali, ó. Cadê? Cadê o sorriso, lagarto? Caramba, a bicha passou bem pertinho do lagarto lá. Vai embora, vai embora. Cara, tem uns papagaios cantando aqui, mas os bichos são invisíveis, hein? Ninguém consegue ver, não. Pelo amor de Deus. Como se camufla bem. Opa! Consegui. Ali. Cadê? Cadê? Vamos ver se a gente consegue ver. Que dois, ó. Caramba, o bicho é da cor da folha, hein? Acho que tem mais aqui gritando. Onde é que tá os outros? Opa, aqui mais um. Olha como se esconde bem, cara. Ah, isso aí não tem graça ficar vendo, não, os papagaiozinhos. Vamos procurar coisa mais interessante por ali. Vou mostrar aqui mais uma vez a paisagem. É, vamos procurar coisa mais legal. Papagaio não é interessante ficar olhando, não.